Som, beleza? Salve galera! Beleza? Vocês estão no canal Mary Gameplay? Eu sou o Mary de Mills. E aí? Como é que vocês estão? Espero eu que vocês estejam todos bem, né? Porque eu tô legal, galera. Eu tô de boa, graças a Deus, tá tudo bem. Hoje, galera, eu vou fazer um pequeno. Não é nada muito, nossa, que review. Vou fazer um reviewzinho de um headset que eu tenho aqui. De Xbox, que ele é 100% wireless, tá? Ele serve no Xbox e ele serve no PC também. Mas eu vou falar isso mais pra frente, tá? É esse aqui, ó. Ó. Esse headset aqui, ó. Ele é um headset, galera, top de linha, tá? Eu vou falar detalhe por detalhe, que eu já tô com ele. Já deve ter aí uns 6 meses, né? Que eu tô jogando. Aliás, meus vídeos, a maioria são feita com ele, tá? Porque os vizinhos aqui têm muita guerra de som. Então eu uso ele porque o microfone dele é top para captação. Tem, além de ter uma voz bem cristalina, ele protege bastante a captação em volta. Então ele quase não capta nada em volta. Ele é um Razer. O nome dele é Razer. Mais ou menos Thrasher, o nome assim, o nome mais ou menos assim, Razer Thrasher, alguma coisa assim, tá? Ele é para Xbox, galera. Ele foi feito exclusivamente para Xbox, tá? Você sabe como você sincroniza o controle do Xbox, né? Você aperta um botãozinho aqui, um botãozinho ali no console e ele sincroniza, né? É a mesma coisa nesse headset, galera. Esse botãozinho aqui, ó, que é o botão de ligar, você aperta ele. Liga e segura um pouquinho, ele vai ficar piscando. Aí você vai lá no Xbox, clica no botãozinho do sincronismo, aí ele sincroniza. Então ele acaba funcionando como se fosse um controle, né? Na questão de sincronização. Ele é compatível com Dolby Atmos e com DTS:X, tá? Que é esse DTS:X, tá? Cara. Galera, deixa eu afastar aqui o microfone um pouco. O microfone dele, galera, é top, top, top. Se você ver meus vídeos aí, que muito dos meus vídeos eu estou usando ele. Eu nem uso muito esse, porque esse aqui ele capta muito o que tem em volta. Esse aqui não, é cristalina. E além de ser cristalina, bonita a voz, ele tem uma supressão de ruído, ele não pega nada em volta. Muito bom, cara. O som espetacular, né? O som é espetacular. Ele é meio grandão, mas galera, ele é muito macio. Muito macio. Nossa, você põe na cabeça, você esquece que você tá usando. Você põe ele aqui assim, ó. Ele se ajusta aqui, ó, por aqui, né? Põe na cabeça, põe o microfone aqui, você esquece que tá usando, galera. E outra, você não escuta muita coisa em volta, não, tá? Como ele é de corino aqui, né? Ele isola bastante o som. Então, se você quer assistir um filme, jogar um game e não quer ouvir nada, esse headset é o ideal, galera. Ele saiu para Xbox One, né? Na época, ali na metade da geração do Xbox One. Ele é compatível com todos os Xbox One, tá? E todos os Xbox Series X. Eu uso ele aqui no Xbox Series X, tá? Já testei ele Xbox One e também é possível usar ele no PC, tá? Só que pro PC você vai precisar desses acessórios aqui, ó, que é o Xbox Wireless, tá? Você encaixa isso aqui no PC. Aí isso aqui tem um botãozinho para sincronizar aqui, ó. Você aperta o botãozinho aqui, ele vai começar a piscar. Aí você liga ele aqui, ele vai começar a piscar e ele sincroniza também. Mesma coisa o microfone, é top. Top, top, top o microfone, viu? Som espetacular. Bom, a gente não tem muito o que falar a respeito de qualidade quando o produto é da Razer, né, galera? Sendo da Razer, ele, com certeza, eu tenho vários headset aqui. Se você ver meus vídeos mais antigos, eu tenho um monte de headset. Esse aqui se tornou o melhor headset, galera, que eu pude ter até hoje, assim, na questão de qualidade de som e microfone, tá? Fora que é uma maravilha dele ser wireless, né? Dele ser sem fio assim, conectando diretamente no Xbox sem esse dongozinho que eu mostrei para vocês, que é esse aqui, ó. Vocês só vão usar ele
no PC, tá? Isso aqui é só para usar no PC. Você coloca no PC, notebook, tá? Aí ele já reconhece automaticamente o Windows 10, o Windows 11, o Windows 7, o Windows 8, qualquer um. Comprou, reconheceu. Então, galera, conforto. Isso daqui, galera, dá um conforto maravilhoso para sua cabeça, cara. É demais. E essas conchas, eu troquei essas conchas, elas são novas, tá vendo? Elas são novinhas. Então, ele tá praticamente... Bom, ele, a aparência dele é praticamente como se tivesse zero, novo na caixa, né? É praticamente assim. É, eu vou falar mais algumas coisinhas, tá? Aqui tem o botão, galera, do volume. Aqui, ó. Desse lado aqui, eu vou colocar ele assim para você entender, ó. Desse lado aqui, ó, você tem o botão do volume, tá? Você aumenta e diminui o volume do jogo, pá, até onde você suporta, né? Porque ele é muito alto. Desse lado, desse outro lado, você tem o botãozinho que ele melhora a voz do chat dos amigos, coloca no meio, que deixa tudo igual, ou você melhora o volume do jogo. Você pode separar, você quer ouvir mais os seus amigos, ou você quer ouvir mais o jogo. Você quem vai decidir, tá? O microfone, ele é retrátil. Você coloca aqui, retrátil, já era. Quando você faz isso, você multa ele, tá? Então fica ligeiro. Se você, sem querer, colocar ele para dentro, ele multa, tá bom? E o que mais eu posso falar para ele? Ah, ele veio de fábrica com cabo USB, galera, da própria Razer, tá? Ó, esse cabo aqui é enorme. Ele deve ter mais ou menos 1,70m, por aí, ó. Ele é da Razer, é da própria Razer o cabo. Ó, focou aqui. Razer, tá vendo? Com a pontinha meio que verde, né? Assim, né? E, cara, é um cabo de qualidade tremenda, galera. Tremenda mesmo, tremenda a qualidade desse cabo. Eu fico, deixa eu ver se foca, Razer, nome Razer. É difícil, né? Tá muito pequeno, não vai focar. Mas dá pra, eu falando pra vocês, é um cabo gigantesco, galera, ó. Tá dobrado no meio, ó. E, eita, estica mais. E ele é enorme, enorme. Ótima qualidade esse cabo, cara. Ó, eu nunca consegui arriar a bateria desse headset, né? Eu nunca fiz live de 10, 11, 15 horas. Não tem como eu te dizer mais ou menos. Eu sei que, assim, o fabricante diz que acho que é 15 horas de bateria ou mais, né? Ele tem, eu vou ligar aqui para vocês ver. Ele tem um LEDzinho quando liga ele, ó. Deixa eu ligar para você ver. Ele vai ficar piscando porque ele não está sincronizado com o Xbox, porque eu queria fazer isso aqui para vocês. Esse LED aqui, ó, quando ele sincroniza, ele fica aceso o tempo todo, tá? Aqui ele está procurando, tá? É que eu não deixei sincronizado com o Xbox, que eu queria fazer esse vídeo aqui para vocês verem. E, galera, é espetacular, cara. É um headset que... Você que tem vontade de comprar um, o nome certinho, eu vou deixar claro no vídeo, né? Na capa do vídeo, o nome exato dele. Ele tem duas versões, galera. Uma versão vem com uma base para carregar, tá? Que eu não sei se precisa usar ótica digital. Não sei te dizer, porque eu não tenho ele com ótica digital, tá? Se for precisar ótica digital, então ele não vai servir na linha Series, tá? Mas eu acredito que não. Acho que aquela base é só para pendurar ele e carregar, né? Ou para fazer uma ligação no PC pelo USB, alguma coisa, né? Bom, galera, e outro detalhe. Quando ele está sincronizado com o Xbox, quando você aperta o botão para ligar, ele liga o Xbox ao mesmo tempo, tá? Então, se você não quer fazer que nem isso, desincroniza ele. Para você desincronizar, né, ele do Xbox, você precisa sincronizar ele com outro dispositivo, como o meu PC. Agora ele está sincronizado com o meu PC, né? Só que como eu puxei o USB, então ele não liga. Ele vai ficar procurando e não vai ligar. E para sincronizar é fácil, galera. Ó, quer ver? Eu vou desligar ele aqui. Aí vocês vão ver como é que é. Na hora que você liga, segura ele um pouquinho, o botão. Aí solta.
Aí ele vai dar uma procurada, legal, vai ficar, tá vendo? Ele agora tá querendo parear, ó, acelerou. Quando ele acelera assim, ele fica procurando parear. Ele não vai encontrar, né? Porque o Xbox tá desligado e ele não tá sincronizado. Mas olha, dos headsets que eu tenho aqui, esse aqui foi a melhor experiência que eu tive de som e microfone, tá? Eu tô fazendo esse review, galera, porque eu tô 6 meses com ele e ele vai ficar, ele está à venda, tá? Ele está à venda e eu vou explicar por quê. Porque eu vou pegar aquele headset de aquele do Xbox Series da própria Microsoft, o último modelo que saiu, tá? Então eu precisava falar para vocês um pouco sobre ele para o possível comprador, né? E para você também que quer comprar e não quer pagar muito caro, porque ele usado no Mercado Livre está em torno de 600, 700, 800 no máximo, tá? E vai, se você pegar ele num estado que está esse daqui, ó, perfeito, bonitão, de preferência se você conseguir comprar já com isso aqui para você usar no seu PC, isso aqui só precisa só para usar no teu PC, né? Vai ser ótimo, né? Pegando um assim, ó, nesse estado, um funcionamento legal, tá ótimo. Então, de 0 a 10 nesse headset, eu posso dizer assim, é porque esse é o melhor que eu tive. Então, eu vou dar nota 10 para esse. Se aquele da Microsoft for melhor que esse, eu baixo um pouco a nota desse e dou uma melhor nota para aquele, né? Mas esse aqui, se você tem um Xbox One, um Xbox Series, Series S, X, qualquer modelo de Xbox One, quer jogar sem fio e quer ter um som top de linha, compatível com Dolby Atmos, DTS:X, ter um microfone top, esse vai te servir muito bem durante muito tempo, bateria muito longa, eu nunca consegui arriar ele, falar assim, caramba, arriei jogando, porque para o cara fazer isso, ele tem que jogar 12, 15, 18 horas. E realmente, eu não consigo jogar esse tempo todo seguido, entendeu? Eu sei que ele dura mais de uma semana comigo jogando todo dia. Mais de uma semana. Até mais, tá? Dificilmente eu consigo arriar a bateria dele. Eu acho que eu joguei com ele, se eu não me engano, quase 2 semanas seguidas, sem carregar, para mim ver o que, ia acontecer, né? Aí sim, aí ele... Opa, tá fora da imagem. Aí sim, aí ele arriou. Mas ele dá umas apitadas avisando. E eu deixei apitar até acabar. Demorou quase 30 minutos para ele desligar. Desde o momento em que ele apitou. Então é isso aí, galera. Headset. Top de linha para quem tem um Xbox aí. Um Xbox Series. Se você quiser usar no PC também, é top de linha também. Para usar o PC. Como ele está à venda, ele vai vir com cabo original. Eu não tenho a caixa, tá? Cabo original para carregar. Eu tô pedindo nele R$600. Eu não encontrei mais barato que isso no Mercado Livre, tá? Porém, eu não faço Mercado Livre, tá bom? Eu envio direto para a pessoa. A pessoa vai entrar em contato comigo aí na descrição, nos meus links aí de redes sociais. Vai fazer o pagamento via Pix ou depósito. Aí eu envio direto para você. Eu não faço Mercado Livre, tá? Eu nem uso muito Mercado Livre. É isso aí. Esse review é para você ter certeza da experiência que eu tive. Pra você ter certeza. Provavelmente você que já viu esse vídeo, ele já vai estar vendido, né? Porque tem alguns amigos meus querendo comprar, mas os caras estão jogando muito baixo. Aí também é osso, né? Porque um headset bom como esse da Razer custa mais de R$1.000, né? Então eu estou vendendo quase a metade do preço, no estado que ele está, estado de novo, né? Por um preço ótimo. E aí você quer ver o microfone dele? É só vocês assistirem meus últimos vídeos aí dos Guardiões da Galáxia. É só com ele que eu estou fazendo, tá? Então é isso aí, galera. Eu agradeço aí a presença de vocês aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se puder deixar aquele like, se inscrever no canal. E se tiver interessado em comprar ele, tem meus contatos aqui, galera, aqui na descrição. Aqui tem meu e-mail profissional de trabalho, tem minhas redes sociais. É só dar um toque lá, tá? Que você me pagando via Pix,
ou vim retirar aqui na minha casa também, se você for de perto, né? For de perto, for aqui do Guarujá, Santos, São Vicente, você pode retirar aqui em casa e testar já, jogar no Xbox, testar ele no PC. Ó, essa basezinha aqui não vai junto, tá? Isso aqui não vem junto com ele, quando você compra na loja. Você tem que comprar separado, então isso aqui não vai, tá? Vai somente o... Somente só vai dar pra você usar, se você quiser usar no PC, você compra depois aquilo ali, que você compra separado, né? Vai o headset, esse estado praticamente novo, e o cabo USB original para você carregar, tá bom? Se você tem um Xbox, cara, vai ser a melhor experiência que você tem. Porque parece que o melhor headset que existe para Xbox era esse aqui, aí mudou para um outro Razer, que é mais fodão, só que é muito caro, e aí saiu esse da Microsoft, que é um preço mediano, né? Depois que eu usar o da Microsoft, aí eu pergunto, aí eu falo para vocês, né? Se é melhor ou não. De momento, esse aqui tem a melhor experiência para você jogar. Se você tiver comprado, eu tenho o Dolby Atmos comprado e tenho o DTS:X comprado. Então, quando o jogo ou o filme tem suporte para isso, cara, sensacional. O negócio fica top, e aqueles sons espaciais e tal. E o bicho é alto, hein? Tu vai ficar meio surdo se tu gosta de volume, tá? Então é isso aí, galera. Eu fico por aqui nesse reviewzinho aqui para você conhecer um pouco esse headset. E se você quiser deixar um like, se inscrever no canal, conhecer as minhas redes sociais, tá tudo aí embaixo, tá? Eu não coloquei minha ID e minha gamertag, porque se você quiser conhecer, você vê nos meus vídeos. E interessados em comprar, só ir nas minhas redes sociais, tá? Tá bom? Eu envio diretamente para você. A nossa negociação é direto. Não faço Mercado Livre, essas coisas não faço, tá? Tá bom? Até mais, galera. Tchau, hein? Fui!